É isso aí. Boa tarde, fiel! Chegamos! É sangue no olho, é tapa na orelha. É o jogo da vida e o Corinthians não é brincadeira. Isso serve para um cara que pode estar muito perto de jogar com a camisa do Corinthians. Se inscreva no canal, deixe seu comentário, seu like, que é muito importante. Já se inscreveu? Sininho de notificação, clica lá em todos. Vou dar 30 segundos para fazer isso. Vamos lá? Já se inscreveu? Depois que você saber da notícia, tá vendo aqui embaixo que comentários? Deixa o seu comentário, que é muito importante. A sua opinião sobre o que eu vou dizer agora, mas é extremamente importante. Eu, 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 quero, eu quero, saber a opinião das pessoas, cara. Eu não. Bom, eu cada um tem uma opinião, né? Não quero induzir ninguém a, a formar opiniões com a mesma que a minha. Mas no final do vídeo eu vou dar a minha opinião. Atenção. Vamos colocar, atenção! Vou colocar aqui, ó. Vou fazer assim, ó. Fica mais fácil. Vou fazer assim, gente, ó. Atenção, fiel! Melhor, né? Atenção! Recebi uma ligação, tem 50 e pouco, 55 minutos, 50 minutos, vamos lá, uma hora, vai eu morrendo andar. E parece que a novela O Camisa 9 está chegando ao seu final. Entramos na semana dos últimos capítulos dessa saga alvinegra em busca de um nove, um centroavante, um definidor. Um fazedor de gols, um matador que tanto a Fiel procura para jogar no ataque do Corinthians. E vestir a camisa 9, que já foi Geraldão Manteiga, Casagrande, Edmar, Ronaldo Fenômeno, Luizão, Baltazar e daí por diante. Esse que eu vou citar agora não tem a qualidade nenhuma deles, não. Eu não acho. Ou o Satã Geraldão Manteiga. Só o Geraldão já resolveu o nosso problema. Mas. Edmar, baita centroavante, hein? Mas vamos lá. Ronaldo Fenômeno, um não precisa nem comentar, né, gente? É fora da curva. Luizão, Baltazar, mito Baltazar, cabecinha de ouro. Mas vamos lá. É o seguinte. Um amigo meu me ligou do Corinthians dizendo assim, Marcão, anota aí, hein? O valor que você falou é aquele mesmo. Então vamos lá. Aí ele me destrinchou o valor. A proposta para Diego Costa ser o centroavante do Corinthians está muito perto de acontecer. A proposta, você não marca não. A chegada dele é diferente. O, os números são os que nós havíamos passado a vocês há algum tempo atrás. É um milhão e 400 mil reais mês, já incluindo luvas e salários. Então não é um milhão e 400 salário mais luvasão. É um milhão e quatrocentos mil reais já incluindo as luvas do contrato, ok? Então é luvas e salários. Então, o valor total é 1.400. Ponto. Era é o que ele ganhava no Atlético, bem perto. O Atlético acho que ele chegava em 300. Bom, acho que não era 1.400 e 300, alguma coisa assim. equipara. Tá? Tempo de contrato. O bicho começa a enrolar um pouco aí. Corinthians assina com um ano e meio de contrato, até julho de 2023. O staff jogador analisou a proposta. Perguntou se não pode chegar a dois anos esse contrato, até uh, janeiro, 31 de janeiro, por exemplo, né? ou até 31 de dezembro de 2023, que é o final do mandato do William Monteiro Alves. O Corinthians ainda insiste em 18 meses. Essa proposta já está no papel, Marcão? Não. Segundo a pessoa, o Corinthians falou o seguinte, Marcão, está sendo tudo conversado. Para quando pôr no papel, pôr para chegar a proposta oficial lá, bater, voltar, concretizar o negócio. Falei, então tá. Seguindo a informação, o jogador só teve a proposta do Elche lá da, da, da Espanha, não agradou. Foi até sondado por alguns outros clubes, mas nada assim. Oh! Caraca! Não, não teve, tá? É, volto ao Brasil. Ele já havia deixado claro, jogar São Cristian cheio de fazer gol, jogando lá do Renato, do William e tal, encheu a bola do Corinthians, né? Falou que a torcida do Corinthians é isso, a, a Fiel é aquilo, que a Fiel, a Fiel, a Fiel. Legal. E tudo leva a crer que o terceiro, né? O é um, um coadjuvante da novela, já que o protagonista era Edson Cavani, deve mesmo vestir a camisa 9 do Timão. Você tá cravando? É ser trovante no Marcão? Não. Não sai daí e fala: ah, o Marcão cravou lá no canal dele que, o, que o, o Diego Costa já tá contratado. Não. Tá perto, Marcão. Pelo que me falaram, a coisa se aproximou e muito hoje. A coisa esquentou muito hoje. É... Sabe quando cadastra no Aeroporto de Guarulhos? Vai estar o centro de São Paulo, aquela coisa toda, dá um rolezinho lá, pá. Eu estou para dizer para você que o carro que está levando o Diego Costa, ele, tá, ele já está do outro lado da Ayrton Senna, sentido uh, São José dos Campos, Vale do Paraíba, sentido Rio de Janeiro, para pegar a Dutra. Então. Está é, vindo ali, na, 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 na Ayrton Senna, e normalmente tem uma entradinha na Ayrton Senna que você quebra um pouquinho para a direita assim. Então, o um CT de treinamento lá, ia é do Corinthians. O carro dele está nessa mão, na pista do lado direito. Essa sensação que me deu do jeito que me falaram. Vamos lá. Uh, o Corinthians bate um pé no contrato de um ano e meio. Entende que. Né? Eu vou ser sincero para você, eu duvido que ele cumpra esse contrato. Sinceramente falando. É uh, um ano e meio de contrato, o jogador pede dois. Salários de 1,400 com as luvas. Uh, mas esse não é o maior pensilho para se fechar esse negócio, não, tá ok? De alguma maneira deve dar algum acordo. Tudo indica que ele será o Camisa 9 do Corinthians. Então, o um terceiro membro daquela novela, né? os protagonistas os uruguaios, Edson Cavani, Soares, de alguma maneira, né? o historiador, o escritor da novela, fez com que eles saíssem da novela e ficasse só o nosso coadjuvante, e Diego Costa deve ser o Camisa 9. Essa novela deve acabar nos próximos dias, viu? É, finais, capítulos finais, não percam. E Diego Costa tem tudo para ser o camisa 9 do timão. Mas aquela história do Arthur Cabral, Marcão, todo mundo falou que ele entrou, ele entrou no radar do Corinthians? Entrou sim. A questão do Arthur Cabral é a multa rescisória, gente. O Corinthians até pensa em ter Arthur Cabral. A questão não é essa, a questão. Que dificulta o fazer alguma coisa, e eu entendo lá do presidente Corinthians, é grana. O Corinthians até tenta viabilizar de alguma maneira um parceiro comercial, para daí sim, quem sabe, né? Ir lá no Basel da, da, da Suíça e assim: Ó, quero fazer uma proposta pelo menino aí. Se o Corinthians conseguir esse aporte financeiro, esse parceiro comercial nada impedirá o Corinthians de fazer uma proposta para o Arthur Cabral. Neste momento, o Corinthians, hum, pelo que foi passado para mim, não deve fazer essa proposta. Ah, então o Diego Costa Já, é o Centroavante? Não. O que está sendo feito? O empresário do jogador, o jogador, o staff do jogador, a família do jogador, todos já têm os números em mãos. É um contrato de milhão e quatrocentos meses que dá no ano 16 milhões, então vai dar 24 milhões de reais em um ano e meio. Ponto. É isso. Eles sinalizam em dois anos, Corinthians, que é um ano e meio. É, e aí deixando a priori que, né, dependendo desse ano e meio se tudo correr bem, for um casamento feliz, por que não a extensão de mais um ano ou até mesmo um ano e meio de contrato. A priori o Corinthians quer o jogador por um ano e meio e o seu staff para de dois anos de contrato é o que está um pouquinho mais difícil de se acertar mas nada impossível de se resolver minha opinião Diego Costa é um baita reforço se quiser jogar bola vai fazer gol é, você iria atrás do Diego Costa cara essas baladas mas eu vou dar um recado para você viu Diego Costa aqui é sangue no olho a torcida do Corinthians é sangue no olho tá? aqui tem que jogar bola eu não quero saber se você gosta da noite, se sua mulher não liga. Para mim, sua vida pessoal, pouco me importa. Desde que você treine, e soe até sangue, para treinar bem, para chegar em campo e fazer gols, pouco me importa a sua vida pessoal. Desde que você cumpra aquilo que você para que você foi contratado, fazer gols. Mas não venha com meia dúzia de gols no ano, 10 gols no ano. Não. Eu falei, os artilheiros do time. que Não, para, isso aí já tem o jogo que é o morto. Eu falo, falo se travante, travante, se terminar o ano da temporada com 25, 30, 35 gols. Na temporada, aí eu falo que você. Realmente valeu a pena. Caso você não queira jogar bola, que é um conselho, não vem pra cá, não. A Fiel é diferente, hein? A Fiel levanta, põe o cara no, na maior prateleira do mundo. Se jogar bola. O recado. Minha preocupação e eu espero que a diretoria do Corinthians também se preocupe com isso, viu Roberto Andrade? Não é só tra trazer o jogador para ficar de bem com a torcida. Oh trouxe o centroavante, eu trouxe o centroavante, trou coloca, fala aí, mano. Pega logo para mim, mano. Pega logo para mim. E... e trouxe o centroavante. Coloca uma cláusula contratual, que esse jogador, se é a vida pessoal dele o extra campo, as baladas, bagunça trouxeram algum tipo de prejuízo futebolístico, baixo rendimento, falta em treinos, atrasos é, é, e falta de gols que é o baixo rendimento em campo, o Corinthians pode reincidir o contrato automaticamente sem nenhum custo. Eu espero que vocês façam isso. É o mínimo que eu espero de vocês. Então aí, fiel, sabe aqui embaixo. Deixa aí seu comentário. É extremamente importante. Para você, Diego Costa é o cara. Camisa nova está bem servida ou não? Minha opinião é essa. Eu se duvidasse eu ia ser centroavante até o meio do ano. Mas, entre ele, Jô, vem, Diego, põe a camisa e joga, irmão. O, quando eu penso o risco do senhor colocar o, jo, o cachorro late de nervoso. Então tá aí. Essa informação. Deixe o seu comentário. Aguardo vocês. Tamo junto e vai, Corinthians.